Lavai-me, meu Senhor Jesus Cristo, nas correntes de vosso precioso sangue, e limpai a minha alma das manchas de todo o pecado. Com essas palavras de ejaculatória, saúdo você, meu irmão, minha irmã, nessa oração da noite de hoje, dia 5 de fevereiro, nessa segunda-feira, que a sua semana seja repleta das bênçãos do céu, das graças prodigiosas de Deus para a sua vida. Abra seu coração nessa bênção da noite e permita que o Senhor olhe por você, tenha compaixão e abençoe o seu coração. Abençoe também aqueles por quem você reza. Bem-vindo, bem-vinda, telespectador, internauta, que me acompanha pelo YouTube, pelo Facebook. Curta aí o vídeo, tá? Curta mesmo, compartilhe com outras pessoas. Inscreva-se aí no nosso canal social do YouTube e do Facebook, por favor, tá bom? Se você ainda não se inscreveu, deixe seus comentários, deixe os seus pedidos, as suas intenções. Eu estou sempre rezando por você e pelas suas necessidades, intercedendo por você. Obrigado a você que faz parte da obra de Cristo, você que já se cadastrou, já recebeu a minha carta de evangelização. Esteja comigo, você que ainda não está, ligando para nós no telefone que aparece aí na sua tela agora, 0 operadora 11 3509-8500. 0 operadora 11 3509-8500 ou entrando em nosso site, que é www.obradecristo.com.br. Você pode ali se cadastrar, acender a sua vela da fé, deixar as suas intenções, conhecer o nosso trabalho e dar o seu testemunho da graça já operada por Cristo na sua vida. Muito simples, né, gente? Muito simples, né, meu irmão, minha irmã? 0 operadora 11-3509-8500 ou www.obradecristo.com.br. Venha fazer parte dessa família de evangelização. Desde já, bem-vindo, bem-vinda a esta família de amor. Hoje eu quero rezar contigo um salmo bonito. Quero dizer a você para preparar a sua água também, deixe na frente do seu televisor, do seu smartphone, do seu computador, tá? Se eu não disse já, estou dizendo agora, tá bom? Olha só, Salmo 113, que é um louvor a Deus pela sua bondade. Reze comigo e acompanhe a minha voz nesse salmo tão belo. Servos de Deus, o Senhor, louvem o seu nome. Que o nome do Senhor seja louvado agora e para sempre. Desde o nascer até o pôr do sol, que o nome do Senhor seja louvado. O Senhor governa todas as nações. A sua glória está acima dos céus. Não há ninguém como o Senhor nosso Deus, que tem o seu trono nas alturas, mas se inclina para ver o que há no céu e na terra. Ele livra da humilhação os pobres e tira da miséria os necessitados. Ele faz com que eles sejam companheiros de governantes, dos governantes do seu povo. Ele faz com que a mulher que não tem filhos seja respeitada no seu lar e a torna feliz dando-lhe filhos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que o nome do Senhor seja louvado agora e para sempre. Ele é o Deus dos impossíveis. Ele faz com que a mulher que não tem filhos seja respeitada no seu lar e a torna feliz dando-lhe filhos. Que a graça do Deus dos impossíveis esteja sempre em nós e nos dê a graça de sempre amá-lo, sempre louvá-lo e sempre bendizê-lo em todas as situações de nossa vida. Que o Senhor nos permita isso. Vamos iniciar com fé, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo Senhor nosso.
Amém. E vamos rezar a palavra de Deus no Evangelho de hoje e meditá-la com fé. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Marcos. Glória a vós, Senhor. Marcos capítulo 6, versículos de 53 a 56. Jesus e os discípulos atravessaram o lago e chegaram à região de Genezaré, onde amarraram o barco na praia. Quando desceram do barco, o povo logo reconheceu Jesus. Então eles saíram correndo por toda aquela região, começaram a trazer os doentes em camas e os levaram para um lugar onde sabiam que Jesus estava. Em todos os lugares aonde ele ia, isto é, nos povoados, nas cidades e nas fazendas, punham doentes nas praças e pediam a Jesus que os deixasse pelo menos tocar na barra da sua roupa. E todos os que tocavam nela ficavam curados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que essas palavras também curem a nossa vida. Meu irmão, minha irmã, lembro mais uma vez, já tenho dito isso algumas vezes, aquela palavra tão bela do Senhor de descanso para a nossa alma. Vinde a mim, vós todos, que estáis cansados e abatidos do peso do vosso fardo, e eu vos darei descanso, porque o meu fardo é leve, o meu jugo é suave, e eu sou manso e humilde de coração. É isso que Jesus diz para você, é isso que Jesus diz para cada um daqueles que o querem bem, que o amam, é isso que Jesus diz para aqueles que realmente querem adorá-lo, e o reconhecem, meu querido, minha querida, como o único caminho, como a única verdade e como a vida para nossas vidas. O Senhor quer operar graças na sua vida. O Senhor quer realizar milagres na sua vida. O Senhor quer que você seja uma pessoa feliz, que você seja uma pessoa integrada, ou seja, equilibrada, por dentro e por fora, que nada nesse mundo possa perturbar você e que mesmo que as insídias do inimigo venham contra você, mesmo que os problemas dessa vida venham contra você, mesmo que você sofra muitas vezes por um momento na sua vida, tenha sempre a certeza, o Senhor está do seu lado porque você o ama, porque você o respeita, porque você o teme, por isso respeita, porque você o reconhece como Deus da sua vida. E lembre-se de que o Senhor nunca abandona aqueles que estão com Ele, que nele creem, que nele esperam. E aqui nós vemos uma ação belíssima nesse momento do Evangelho de Marcos, no capítulo 6, versículos de 53 a 56. Jesus cura aqueles que o procuram. Jesus cura aqueles que vão até ele. As pessoas, elas ouviam falar de Jesus e por isso o procuravam. Aqui diz, eles logo o reconheciam. O procuravam porque sabiam que ele curaria. Que ele curaria a enfermidade, a dor, a angústia, o sofrimento, a falta de sentido de viver. Por isso Jesus, provedor de graças, sempre oferecia o melhor para as pessoas. E o que movia aquelas pessoas a irem ao encontro do Senhor era a fé. Era a fé em Jesus que as movia. E elas não tinham nenhuma dúvida. Nenhuma dúvida. Por isso mesmo é que a palavra de Deus diz que Jesus curava todos que o tocavam, porque eles não tinham dúvida, mas tinham fé. Se nós fizermos um paralelo disso aí com os dias de hoje, nós vamos percebendo
que muitos não nem procuram Jesus, que muitos não percebem, não têm consciência do poder do Cristo nas suas vidas, que muitos ainda não enxergam com fé essas realidades que podem ser alcançadas, que podem ser encontradas. Jesus cura aqueles que o procuram, aqueles que vão até ele. Todos eram curados só de tocar na barra de sua túnica. O problema é que hoje muitos não acreditam. Não acreditam mesmo que ele está presente na Eucaristia. Muitos não acreditam na palavra de Deus, questionam demais, ficam criando situações. Muitos não acreditam que o Senhor pode operar e realizar milagres que nem a ciência explica. Muitos acham até nesse mundo que todo caminho é bom, que todo caminho pode ser levado à experiência de Deus. Mas não é bem assim. Se nesse caminho nós não conhecemos Jesus e não temos intimidade com ele, nós não vamos ter acesso à sua palavra, nós não vamos descobrir quem ele é e que ele é o único caminho. Muitos estão buscando Deus, felicidade, muitos estão buscando sentido para viver fora do caminho, do único caminho que nos leva ao Pai, que é Jesus. Por isso, meu irmão e minha irmã, nós podemos até achar que somos felizes sem procurar esse único caminho, mas nunca seremos. Nós vamos encontrar verdadeiramente Jesus nos ambientes em que se prega e se vive o Evangelho. Portanto, não adianta dizer que você não precisa de ir para a igreja. Você precisa de ir para a igreja. Você precisa da Eucaristia. Você precisa adorar o Senhor. Você precisa estar na presença do Senhor, senão você não vai encontrá-lo. Meu irmão e minha irmã, é só com Jesus que nós adquirimos a sabedoria e alcançamos santidade em nossa vida. É só com Jesus e na experiência com ele que nós também vamos alcançar a solução dos problemas diversos em nossas vidas. Essa experiência que nós somos chamados a fazer da palavra do Senhor nos faz conhecê-lo, conhecer o seu amor, conhecer as curas que ele pode nos oferecer, as libertações que ele pode nos garantir. O caminho certo para que nós encontremos felicidade, para que encontremos sentido para tudo que nós vivemos nesse mundo até o dia da nossa morte, para que nós encontremos sentido até para os sofrimentos que nós passamos, meu irmão e minha irmã. Só quem tem Jesus no coração, só quem realmente busca-o e adora-o, pode encontrar sentido para os sofrimentos que passa. E assim como no tempo de Jesus, em que ele pregava a boa notícia do reino, os doentes eram curados de toda espécie de enfermidades, hoje também nós recebemos essa cura e libertação interior dos males que nos escravizam, se nós tivermos fé e buscarmos assim também Jesus. Se nós realmente queremos o Senhor e sua graça, nós o buscamos sinceramente como o único caminho, como única verdade e como a vida que dá sentido às nossas vidas. Procurar Jesus, todos procuravam Jesus, onde quer que ele estivesse, as pessoas saíam de todos os seus lugares para ir ao encontro dele. Procurar Jesus é encontrar a salvação. Procurar Jesus é encontrar o caminho de uma vida, segundo a vida que Deus Pai nos reservou, conforme suas promessas, e existem promessas para a sua vida, que o Deus nosso Pai quer realizar em Jesus Cristo, o Cristo da nossa vida, para que você possa ser uma pessoa feliz e contente, e não morra triste, abatido, doente, sem sentido para viver. Para que suas lutas de cada dia encontrem sentido, é preciso estar na presença de Cristo. Meu irmão e minha irmã,
procure Deus na sua vida sempre. Tenha Deus no seu coração sempre. Vá onde Ele está. Frequente os ambientes, como nós estamos agora fazendo, os momentos de oração, para que o Senhor toque o seu coração e você encontre sempre paz, discernimento, orientação. Vá aonde é possível encontrar o Senhor para que você possa tocá-lo e para que você possa ser curado, curada. Que o Senhor oriente os seus passos para que você não se perca diante de tantas opiniões e opções que esse mundo apresenta. Que o Senhor te dê sabedoria e discernimento para que você o encontre de fato, faça uma experiência de salvação, salvífica, e encontre aquilo que você realmente precisa para ser feliz. Que o Senhor te ilumine, abençoe seus passos, que você possa tocar em Jesus, procurando-o cada vez mais na sua vida. Amém. E vamos rezar com muita fé a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos pedir a bênção para as nossas intenções, que agora humildemente nós apresentamos diante do Senhor, com muita fé, com muito amor, com muita confiança, sabendo que o Senhor sempre abençoa aqueles que se entregam nas suas mãos, aqueles que pedem bênçãos para suas vidas e também para as vidas de outras pessoas. Reze comigo com muita fé nesse momento, pelas intenções que você me enviou nas redes sociais, pelo nosso site obradecristo.com.br, você que nos ligou pedindo que rezássemos por você ou por alguma intenção especial. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus e a terra. Senhor, Deus das misericórdias, de toda a consolação, vós mesmo nos disseste, Senhor, vinde a mim vós todos que estáis cansados e abatidos, com o peso do vosso fardo e eu vos darei descanso, porque o meu fardo é leve e o meu jugo é suave, e eu sou manso e humilde de coração. Olhai, Senhor, por estas intenções que me foram enviadas por este meu irmão, por esta minha irmã. Olhai, Senhor, também pelas intenções que agora, nesse instante, estão sendo colocadas também por este, por esta, que me acompanha nessa oração da noite de hoje. Necessidades, intercessões, urgências. Olhai, Senhor, por essa família, olhai, Senhor, por esse enfermo, por essa pessoa que está em tratamento, olhai, Senhor, por essa pessoa que espera o seu diagnóstico. Concedei, Senhor, plena saúde no corpo e na alma para aqueles que vos buscam fielmente. Concedei que vós possais operar, Senhor, na vida destes que também vos buscam, pedindo libertação, pedindo livramento, pedindo graças especiais sobre situações de suas vidas. Olhai, Senhor, por aqueles por quem rezamos, pedimos, agradecemos, oferecemos, entregamos, que a vossa graça e a vossa providência os guie
pelos melhores caminhos, para que sejam felizes, se convertam, mudem de vida e busquem sempre mais a vós, sendo dignos também da vossa bênção. Senhor, olhai pelas intenções que agora estão sendo apresentadas e por todas as nossas necessidades aqui colocadas. Isso vos pedimos em nome de Jesus, em sua obra de amor, que convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Fala amém comigo, diga amém. Amém. E vamos também pedir a bênção para a nossa água, que humildemente nós apresentamos diante do Senhor, Deus da vida. Se você não a tem por acaso, reze comigo também, reforce a prece que tantos estão fazendo junto comigo nesse instante, tá bom? A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus e fez a terra. Senhor, Deus do universo, Deus Pai Todo-Poderoso, em vosso Filho amado Jesus Cristo e na força do Espírito Santo vos pedimos. Abençoai esta água, para que seja a água viva da nossa salvação. Concedei que, protegidos com o uso e aspersão desta água, sintamos a vida nova na vossa graça. Que esta água agora apresentada, Senhor, por este meu irmão, por esta minha irmã, proporcione graças, bênçãos, luz, força, saúde no corpo e na alma e a liberdade das insídias do maligno que tenta sempre nos atingir. Deus, Criador de todas as coisas, que pela água e pelo Espírito Santo destes forma e beleza ao ser humano e ao universo, abençoai e purificai a vossa Igreja. Cristo, que do vosso lado aberto na cruz fizestes brotar os sacramentos da salvação, abençoai e purificai a vossa Igreja. Espírito Santo, que do seio batismal da Igreja nos fizestes renascer como novas criaturas, abençoai e purificai a vossa Igreja. Senhor, que todos aqueles que desta água tomarem ou por ela forem aspergidos, e também, Senhor, nós vos suplicamos os ambientes onde ela tocar, recebam graças sobre graças e bênçãos sobre bênçãos. Isso vos pedimos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos beber a nossa água abençoada e fazer uma breve oração em seguida. E eu reforço a sua prece, rezando também: alma de Cristo, santificai-me, corpo de Cristo, salvai-me, sangue de Cristo, inebriai-me, água do lado de Cristo, lavai-me, paixão de Cristo, confortai-me, ó bom Jesus, ouvi-me, dentro das vossas chagas, escondei-me, não permitais que eu me separe de vós, do inimigo maligno defendei-me, na hora da minha morte chamai-me, mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos, pelos séculos dos séculos. Amém. Chegamos ao final de mais uma oração da noite. Agradeço muito a sua presença na minha vida, no meu ministério sacerdotal. E antes de dar a bênção final, quero dizer a você que está me acompanhando pelo Facebook, aí pelo YouTube, faça sua inscrição, se não se inscreveu ainda, clique aí, inscrito, é grátis, é fácil demais, tá? E compartilhe o vídeo curtindo, curta mesmo, não esqueça, deixando também seus comentários e orações. E você que ainda não se cadastrou na obra de Cristo,
entra em nosso site www.obradecristo.com.br, conheça nossa obra de evangelização tão bela, que quer crescer e quer levar o Evangelho a todos os corações. Entre lá, acenda a sua vela da fé, deixe as suas intenções para que eu reze e continue rezando por você. Deixe também seu testemunho de graças já alcançadas na sua vida e faça ali o seu cadastro. Se você quiser, pode também nos ligar pelo telefone que está aparecendo aí na sua tela nesse momento, 0 operadora 11 3509 8500. 0 operadora 11 3509 8500. Venha participar da obra de Cristo, que é levar o Evangelho a toda criatura. Amém. Vamos receber a bênção final. O Senhor esteja com você. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Sempre Virgem Maria, Mãe de Jesus e nossa, desça sobre você, meu irmão, minha irmã, a bênção de Deus misericordioso. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que as graças de Deus se derramem profunda e proficuamente na sua vida. Até amanhã, na oração da noite. Fique em paz e que o Senhor sempre te acompanhe. Graças a Deus, muito obrigado, bênção sobre a sua vida.